Agora vai
viemos para a casa de chá do Faial. É chá para o almoço, sem mais nada. É chá para o almoço. Ó, oh, rapaziada, dá-lhe a canção ao coração. Ó, oh, rapaziada, ó, oh, rapaziada, canta com animação. Ó, oh, rapaziada, ó, oh, rapaziada. Olha o cruzador do Brasil.